Imagine voar pelos céus com o mundo como um panorama deslumbrante abaixo de você. Esta é a essência das regras de voo visual, ou VFR, que permitem aos pilotos navegar usando sua visão e referências externas. VFR representa a maneira mais intuitiva e emocionante de experimentar o voo. Os pilotos contam com pontos de referência e a posição do sol para manter o curso. Essa conexão direta com o ambiente torna o voo VFR gratificante. O voo VFR é o tipo mais comum de voo para a aviação geral. Para entender completamente o VFR, é importante distingui-lo das regras de voo por instrumentos, ou IFR. Enquanto o VFR depende de pistas visuais, o IFR permite que os pilotos voem em condições de visibilidade reduzida, como nuvens, nevoeiro ou chuva. Os pilotos IFR navegam usando instrumentos dentro da cabine e contam com o controle de tráfego aéreo para orientação. VFR é como dirigir um carro em um dia claro, confiando em sua visão para navegar por estradas e pontos de referência. A decisão de voar VFR ou IFR depende das condições climáticas, experiência do piloto e equipamento da aeronave. Voar sob VFR vem com requisitos específicos para garantir a segurança e manter a ordem no espaço aéreo. Os pilotos devem manter uma certa distância das nuvens e ter visibilidade suficiente para ver e evitar outras aeronaves e obstáculos. Em geral, o voo VFR requer uma visibilidade de pelo menos 3 milhas estatutárias, 5 quilômetros, e um teto de pelo menos 1.000 pés, 300 metros, acima do nível do solo. Antes de iniciar um voo VFR, os pilotos são responsáveis por obter um boletim meteorológico de uma fonte certificada. Os pilotos usam essas informações para avaliar a viabilidade de seu plano de voo e tomar decisões informadas sobre prosseguir ou adiar sua jornada. Vantagens do VFR: liberdade e flexibilidade no ar. O voo VFR oferece uma sensação única de liberdade e flexibilidade. Permite que os pilotos escolham suas próprias rotas e desfrutem de vistas panorâmicas. Ao contrário dos voos IFR, os pilotos VFR têm a flexibilidade de se desviar de seu curso planejado. Essa acessibilidade torna o voo VFR uma opção atraente para aspirantes a piloto e para aqueles que voam por lazer. Desafios e limitações do VFR. Clima e restrições de visibilidade. Embora o voo VFR ofereça liberdade e prazer incomparáveis, ele também apresenta desafios e limitações inerentes. A mais significativa delas é a sua dependência de condições climáticas favoráveis. Condições climáticas adversas, como neblina, nuvens baixas, chuva ou neve, podem reduzir significativamente a visibilidade e tornar o voo VFR impossível. Nessas situações, os pilotos VFR podem se ver em terra ou forçados a alterar seus planos. Essa dependência do clima pode ser frustrante para os pilotos, especialmente aqueles que operam em cronogramas apertados. Outro desafio do voo VFR é a necessidade de consciência situacional constante. VFR e segurança. Mantendo a consciência situacional. Segurança é primordial na aviação, e o voo VFR não é exceção. Manter a consciência situacional é crucial para os pilotos VFR evitarem colisões, manterem-se longe do espaço aéreo restrito e tomarem decisões informadas em voo. Isso envolve escanear constantemente o espaço aéreo em busca de outras aeronaves, monitorar as condições climáticas e estar ciente de sua posição em relação ao terreno e obstáculos. Comunicação clara e concisa ajuda a prevenir mal-entendidos e garante que todos os pilotos nas proximidades estejam cientes da presença uns dos outros. Conclusão. A importância duradoura do VFR na aviação. As regras de voo visual formam a base da aviação geral.
Elas permitem que os pilotos experimentem a liberdade e a emoção do voo em sua forma mais pura, conectando-se com o ambiente e navegando pelos céus, usando sua visão e julgamento. Embora o voo VFR tenha seus próprios desafios e limitações, sua acessibilidade e recompensas inerentes o tornam parte integrante do cenário da aviação. Seja você um piloto experiente ou um aspirante a aviador, entender e apreciar os princípios do VFR é essencial para abraçar o verdadeiro espírito de voar.